E aí, curiosidade do YouTube! Estamos de volta aí com mais um vídeo da série do GTA 3. Como vocês já estão vendo aí na tela, eu estou com um coletinho, colete à prova de balas. Balas! Alguns vídeos atrás eu disse que no GTA 3 não tinha colete, porque eu fui lá na Ammunition, lá na primeira etapa do jogo onde a gente estava, e naquela Ammunition não tinha colete. Mas quem viu o último vídeo já sabe que a gente chegou no numa nova parte aqui de Liberty City do GTA 3, na Manhattan do jogo, né? Melhor dizendo, que o Dom Salvatore, como é que podemos dizer, armou, né? Era uma cilada. Ele estava armando uma cilada para o nosso personagem. Cara, agora eu tô perdido, não sei onde é que é pra mim. Como é que eu chego lá na. Eita! Não, eu vou morrer, eu vou morrer! Acabado! Que legal, hein? Começamos o vídeo de uma maneira bacana, morrendo. Mas então, como eu estava dizendo, o Dom Salvatore armou uma ciladinha pra gente, que era pra gente morrer, mas a Maria nos ajudou, nos avisou e então foi isto. Cara, eita! E agora que eu tava dominando o mapa lá, né, na primeira parte do jogo, viemos para esta parte aqui de Liberty City, que eu não conheço nada. Vamos lá então fazer a primeira missãozinha do jogo. Eu não faço ideia como chega lá na Azuka. Azuka. Ah, eu não sei pronunciar o nome dela de maneira nenhuma. Cara. Não, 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 não. Aqui é água. Calma. Calma, mudinho. Calma, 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 Claudinho. Vamos sem colete, vamos sem nada. Cara, eu tinha comprado granada. Eu tinha comprado um monte de coisa ali na Munition. Agora eu não sei se tá. Eu devo ter perdido provavelmente. Mas enfim. É isto. Ela mo. Eita, pô! Like a boss. Já deixa o seu like. Você que gosta aí dos vídeos, se inscreve no canal também porque fortalece, né? Maioria dos vídeos a gente tem 50 visualizações. E 18 inscritos só. Vamos todo mundo se inscrever aí, deixar o like e comentar porque ajuda muito no canal. Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times. Oh, Asuka, you've got a massager. That's not a massager. Não é um assagiador, vocês entenderam muito bem, né? Bem que o nosso Cloud Speed podia dar uns pega aí nessa moça, né? Na Azuka. Ou também na Maria. Vamos ter que matar o Salvatore, então, é isso que eu entendi. Não, deixa aqui nessa rádio mesmo. Eu não sei como vamos chegar lá agora. Cara, eu já quero pedir desculpa novamente pelo som, né? Porque eu gravo diretamente do meu Android, só na diversão. E os barulhos dos botões incomoda, né? No vídeo. Me perdoe por este vídeo de baixa qualidade.
E agora esse jogo tá trancando aqui, hein? Eita, pô! Qual é que vai ser? Eita, eu tava falando alguma coisa e eu me esqueci, cara. Não, não, jogo, não tranca jogo. Eita, pô. Cara, o jogo tá trancando bacanamente, hein? Bacanamente. O ETA inocente. Trancou. Eu tenho que ir lá matar o Dom. Cara, mas será que eu vou conseguir matar o Dom? Então vamos receber a balas. A bolos. Ele sai 6h30, né? Musiquinha. Se você perambular pelo Clube do Luigi, a máfia vai te achar. Ai, vamos parar aqui então. Cara, como é que eu vou matar ele? Vai ser difícil pra caramba matar esse cara, meu. Eu queria matar aquele cara, eu acho que era roxa o terno dele, né? O Smoke. Aquele pau no cu daquele cafetão que eu queria matar ele, mano. Aquele idiota. Então, eles estão saindo ali do Clube do Lulu. Clube do Luiz. Então. Olha os homens ali, olha os homens ali na esquina. Os homens estão na esquina, esperando acontecer. Quando o Claudinho Speech vai matar você. Seis FM. Demorou pra sair, hein, pô. E é 7h30, caramba. Ó, o primeiro saiu. Ó lá ele lá. Ó ele lá, que bacana. Ninguém se confia de nada. Não, não entra, não entra, não entra, não entra aí, meu. Não, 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 não. Vai dar, não. Ele vai chegar em casa. Eu vou me fuder, não. Não, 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 não. Caralho, o cara entrou na garagem, porra. Tomar no cu, meu. Bora fazer a missão de novo. Como que eu vou fazer agora? Eu posso tentar dar um tiro de bazuca neles. Ou posso tentar tocar granada, que eu acho que é mais fácil. Se bem quando eu morri, eu perdi
meu colete. Mas eu não entendi porque eu não perdi os armamentos. Mas enfim. 6h48, eles não saíram ainda. Eita, taxista, qual é que é a tua, taxista? Ó, o carrinho da máfia ali. Fui descoberto, porra. Não pode. Como é que eu fui descoberto, caralho? Ah, não, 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 não. Tá de sacanagem. Sempre que eu tô aqui na ponte, ela tranca, né, cara? O jogo. E essa aqui é a ponte do início do jogo, né? Ela tava trancada, mas como a gente abriu uma nova parte do jogo, ela está novamente aberta. A ponte do Guaíba. A ponte do Guaíba tá aberta. Aqui vamos sair na Avenida Sertório, de boa. Cara, eu pensei o seguinte, em esperar eles saírem, seguir eles e esperar lá na entrada da casa do Dom Salvatore e começar a dar tiro de bazuca ou tocar granada, entendeu? É o que eu pensei para mim tentar vencer esta missão e matar ele. É isso, né, gurizada? Vamos ver o que a gente consegue. Se eu consigo agora na terceira tentativa. E quando a gente bota nela, na 95.6, só dá musicão, né? Só dá musicão, é só sucesso na flashback. Provavelmente eles vão sair 7 horas dali, né, cara? Mas enfim, vamos esperar aí, ouvindo uma musiquinha. Sina tonight. Sina tonight. Sina tonight. Estão saindo. Cara, eu ia fazer duas missões neste vídeo. Mas como eu já falei essa aqui duas, eu não sei se eu vou falhar de novo. Provavelmente eu vou ter que usar um aplicativo aqui no baixar na Google Play e dar um corte no vídeo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Vai ser só essa missão, acho, neste vídeo. Viu? Falei, ó, 7 horas, eles ainda não saíram. Salvatore está deixando o clube do Luigi agora. É agora, hein? É agora. Você aí que tá vendo o vídeo tem que torcer para eu vencer, não ficar feliz quando tá dando missão fracassada, cara. Pô, assim não dá. Assim não vai dar mais, meu. Assim não vai dar mais. Cara, na verdade ele sai 7h30, cara. Ele sai 7h30 do clube do Lulu, cara. Pô. Eles estão saindo de boas. Será que se eu for na frente deles e sair na casa lá do Salvatore vai dar problema? Acho que não, vamos tentar. O problema é se a máfia estiver na volta e a máfia começar a atirar em mim, entendeu? Toma então um tiro de bazuca. Morrerão. Adiós, Salvatore. Adiós, então, né? Eita, a bala vai pegar. Vamos largar então, gurizada. Não, filho da puta. Não, filho da puta. Não, filho da puta.
Sabe que eu não quero, não quero, não quero, não quero ladeia, não quero ladeia, não quero ladeia, eu quero só ir embora, eu quero só ir embora, eu quero só ir embora! Apareceu mais uma missão da Azuka. Mais um telefonezinho. Mas então é isso por hoje, gurizada. Deixa o like, comenta aí para fortalecer. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!